Ô, Miri, olha, olha como é que ficou isso aqui. Estão terminando o serviço agora? Olha como é que tá isso aqui. Aqui onde taparam os buracos, tinha três, quatro, cinco, seis lâmpadas aqui. Ficaram essas duas. Iluminou bastante. Tranquilo. Agora, ali também, olha, quantas? Tinha uma, duas, três, tinha. Ficou essas duas aqui. Uma aqui bem no meio do corredor, na entrada, seria na entrada do 305, entrada de serviço 305, onde tem o armário. E ali no lugarzinho de lanche. As lâmpadas que foram tiradas lá, fluorescente. Essa aqui eu vou ligar. Deixa eu ver aqui. Essa liga onde? Essa daqui. Ah, tá. Aqui ficou a lâmpada bem forte no meio e ficou aquelas de LED no que ele trouxe de fita lá atrás. Olha a brincadeira como é que tá aqui. Aqui também tampou tudo, ó. Tampou. Aqui tampou três, vai ficar uma ali, só pendurada. Aqui nesse quarto que tinha uma imensa, parecia uma estrela, um céu estrelado de tanta lâmpada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete lâmpadas. Com uma só. Mas que substitui tranquilamente as sete. Isso aqui é a suíte do 305. Aqui tinha uma no meio e uma lá no box. Foi substituído por apenas uma e ali as duas continuam. Agora não sei se ele vai trocar por duas quadradas ou vai ficar assim mesmo. Aqui também a mesma coisa, tinha três. Tinha três aqui, né? Seis. Seis? Ah, é, tinha lá. Olha, nesse quarto tinha seis lâmpadas. É, então tá. Substituiu por uma só. Aqui é o banheiro social do 305. Também tinha duas. Uma ali e uma aqui. Foi substituído por uma só. E continua as duas ali do espelho. Agora vou andar lá pro. Aqui tapou todas as lâmpadas que tinha 2, 4, 6, 8, 10. Aqui tinha 10 lâmpadas. Taparam todas, vai ficar só uma pendurada aqui. Aqui também tinha um monte também. Ficou para essas duas. E a mesma coisa também. Tirou dois, quatro, esse pedacinho aqui nessa salinha aqui, ó. Tinha quatro, ficou só uma. Agora estamos aqui no 306. Esse quartinho aqui, ó. Tinha três, ficou só uma. Aqui é o banheiro social do 300 e... Ah, ainda tá, esse aqui ainda tá fazendo. Aqui é a suíte do 306. Que tinha uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis lâmpadas. Ficou uma só. E aqui a suíte do 306. Que
Aqui tinha também uma, duas, tinha quatro. Aí ficou essa do meio e ficou as outras duas. Então, é isso aí. Agora, o que eu estou querendo te mostrar aqui é que essa faxina que vai ser feita amanhã não é uma faxina assim comum, né? Não tem jeito de ser uma faxina comum. Isso aqui é uma faxina que a gente chama de faxina grossa, né? Por quê? Vai ter que lavar isso aqui tudo. Eu acho o ideal seria botar aqui umas duas ou três mulheres amanhã e resolvendo isso, tá? Porque uma mulher só não vai dar conta de fazer isso aqui, não. Tá? Se você deixar eu resolver isso, tá? Eu coloco aqui pelo menos umas duas mulheres aqui para dar uma lavada. Tem que lavar isso aqui tudo, não dá? Não tem que passar pano, nada disso. Tem que dar uma lavada mesmo geral nisso aqui. E além da questão do chão, tem pó para tudo quanto é lado, né? Então tem que realmente ser uma coisa mesmo, que chama de faxina grossa.